E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Diego. Gente, seguinte, a gente vai fazer uma live aqui de especial, nosso especial de PVP 200, né? Que a gente não fez até então. Não sei como é que tá o áudio, nem o áudio do jogo, muito menos o meu áudio. Então, se alguém puder me falar se tá bom ou não, por favor, me digam. Eu tô lendo ali o chat, que aí qualquer coisa eu mexo aqui um pouquinho pra melhorar o áudio pra vocês, tá bom? Eu vou só fazer PVP mesmo nesse game, só para explicar para vocês. Vou apenas fazer PVP, vai ser uns 30 minutos, coisa pequena, só pra gente ver mesmo como que fica. Depois, se der certo e vocês quiserem mais, a gente faz mais, tá bom? Vamos lá então, vamos ver como que fica isso aqui. Deixa eu só mudar aqui a tela. Aí, ó, pra ela ficar sem a marca de água. Aí, agora sim. Aí, ó, tem um pessoal, Marcelo Araújo tá lá. Marcelo, tá bom o áudio? O áudio e o vídeo? Como é que é? Porque eu não consigo ver. Ó o T-Space aí. E aí, T-Space? Falar com vocês ao vivo é muito bom. Gente, eu coloquei a latência um pouco alta. Eu não vou poder responder vocês ao vivo, assim, tipo... Deve estar com uma diferença de uns 15 segundos. Então, provavelmente, se vocês der alguma dica, eu não vou poder coletar dessa vez. Mas, eu prometo que a próxima vez eu vou colocar a latência bem baixinha. Que aí, qualquer coisa que vocês falar, a gente pode ver. Ó, como assim arrumar a tela? Tem alguma coisa errada na tela? Ó, o T-Space Dog pediu pra me arrumar a tela. Como assim? Tá bugada? Sério? Olha, aqui tá normal pra mim, pra você. Tem mais alguém com a tela bugada aí? Deixa eu atualizar aqui. Será que é a live do meu PC que... Engraçado, a minha tá... Não tem space, tá normal. Ah, do Pokémon, entendi. Você tá falando que ela tá maior, né? Entendi. Tá cortando pra baixo. Ah, entendi. Tá, vê se assim fica melhor. É porque eu não queria mostrar o negócio do emulador, mas eu acho que não vai ter jeito. Aí, ó, vou pôr aqui, ó, modo stream. Ficou melhor assim? E agora? Ah, não, então vamos lá. Pessoal, nossa, vocês queriam ver o Blaziken, né? Putz! Caracas, mano, não, vamos sem Blaziken agora, depois a gente tenta com Blaziken. O Groudon ficou um pouco nerfado, tá? Já vou avisar pra vocês, porque eu tirei duas plate que ele tava, duas runas, né, que ele tava usando, e coloquei pro Blaziken, pra ele pegar mais dano. Então ficou. Eu acho que agora arrumou, viu, Rítolo? Se tiver bugado ainda, vocês me falam, tá bom, pessoal? Eu vou dar um Fire Punch aqui nesse Mewtwo, porque eu não acredito que esse cara seja level alto, não. 5.000 de HP no Mewtwo, acho que não... Não é, não. Nossa, o cara me deu poison, mano. É um Mewtwo Cancer, é isso mesmo? Aqui, ó, então eu mudei um pouquinho as runas que ele tá usando. Inclusive, ela nem tá upada. Ele colocou uma Kartana. Cara, eu não vou nem trocar de time, mano. Esse aqui, aí, ó, o cara mesmo saiu, era level 80. Então, eu vou até mostrar pra vocês. Aqui a pequena mudança que eu fiz. Dessa vez, como a latência tá um pouco alta, eu acho que tá com uns delay de 15 segundos pra vocês, tá? Então, assim, a próxima live que eu fizer, provavelmente na próxima sexta, se tudo der certo, eu faço até um tempo maior. Hoje eu acho que vai ser menor um pouco. Eu vou deixar o tempo de latência bem curto, que aí se vocês falarem, eu vou até poder ver... Eu nem runa tenho. É sério, T-Space, aí que eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz, ó. Tá vendo o Groudon aqui? Ele tinha duas runas aqui, ó, level 10, ó. Era uma de ataque e uma de speed. Aí eu tirei porque o Blaziken vai precisar mais. Olha o Blaziken, o jeito que ficou, ó. Speed, ataque. Peguei mais uma aqui de ataque, mais uma de speed. Mais uma de defesa e outra de defesa. Porque eu quero poder dar um Sword Dance de frente do Mewtwo. Então eu coloquei a defesa dele bem elevada. Olha os bônus, como que ficou. Vamos colocar ele no time. A gente vai pôr ele no lugar do... Vamos pôr ele no lugar do Metagross, né? O Metagross ele já não tá ajudando tanto mais. Qualquer coisa, se alguém levar Toxic também, a gente só entra com a Tapu nele e cura e é isso. Acho que dá pra segurar de boa, assim. Cadê? Deixa eu tirar aqui. Tirei. Aqui, ó, vamos colocar o Blaziken. E é isso. Vamos pra porrada. Eu não queria usar ele não, mas vocês estão pedindo muito pra ver o Blaziken, então... Vambora, né? Não, mas runa é fácil já. Gente, eu gastei 10 mil pau pra essas runas. Vocês viram meus diamantes? Eu tava com 15 mil diamantes e agora ficou só 10. Não, na verdade eu não gastei nas runas. Minto. Eu gastei um pouco. Ó, quanto demora assim? Ó, o cara já entrou. Cara, isso tá me cheirando um carupado, hein? Ó um Deoxys aqui. Cara, o ruim do Deoxys é que ele começa a farmar e lasca tudo. Eu vou de Groudon, porque agora eu tenho Dragon Tail. De tanto o pessoal pedir Dragon Tail no Groudon, eu coloquei. Que aí, quando tem esses caras que bufa, eu simplesmente dou Dragon... Tipo esses aqui, ó. O Greninja, na maioria das vezes, os caras dão Netplot. Pô, gastei 10 mil T-Space. Sério, mano. 10 mil diamante. Juro pra você. Pra poder colocar o... Pra poder colocar... Sabe, você lembra da Giratina que eu tô farmando? É... Aí, ó, o cara deu Nextplot mesmo, hein? Falei que era só dar Dragon Tail. Os caras sempre se bufa, mano. Essa aqui eu vou dar Dragon Tail de qualquer jeito, que é pra dar dano. Ela deu Earthquake. Aí, já é. Nossa, vocês viram ali que já ativou o Wakeness Policy dela, né? Já era. Olha, o que tá acontecendo hoje que tá todo mundo dando Toxic no meu Groudon, mano? Eu não tô entendendo, não. Será que ele vai se curar? Eu vou dar outro Fire Punch. Se ele se curar, ele vai morrer. Ah, ele se curou mesmo. É, eu precisava comprar o item da Giratina. Ó, o Nightboot... Vai, T-Space, o que você tá tentando fazer que o Nightboot tá te barrando aí, mano? Será que há algum problema? Se for, você me fala. Você falou algum palavrão, T-Space? O que você fez, mano? Até tô curioso agora. Eu nem sabia que o Nightboot tava funcionando, pra te falar a verdade. O que esse cara fez? Ah, ele deu o dobletinho lá. Tá, vou entrar com Ruba. Porque se ele bufar mais um de evasão aqui, eu não consigo acertar ele mais não. Olha, não é que ele bufou mesmo? Vou dar o Hyper Space aqui. É, talvez você repetiu o mesmo comentário. Pode ter sido. Pô, chegar devo ir. Ih, agora não tem mal o Metagross, hein? Já fez falta. Meu Deus. Já tá fazendo falta. Não, mas eu acho que dá pra dar outro Hyper Space aqui. Pelo menos ela não vai ativar o item, né? Que ela já perdeu bastante HP. Nossa. Drankis. Arrancou um tanto bom, né? Ó, ela saiu. Aí, agora vocês estão... Agora vocês estão sentindo o que acontece comigo quando eu tô tentando gravar. Porque direto eu vou gravar, acontece isso aqui, ó. Aí eu tenho que ficar filtrando as lutas pra aparecer... Ó, quer ver? Eu já fechei os 10 baús. E o pior que não deu nem o quê? Deixa eu ver quanto tempo aqui. Ah, ali não dá pra ver, não sei. Mas... Ah, eu ia mostrar pra vocês. Olha isso aqui. Eu fiz o evento que tava tendo aqui. Aquele evento que tem de gastar diamantes. Pra mim poder... pegar... Pra comprar da Giratina quando ela vir de novo. Aqui, ó. Isso aqui que eu fiz, pessoal. Eu gastei 10 mil diamantes hoje. Pra poder pegar os restos dos fragmentos que eu vou usar pra comprar o item exclusivo da Giratina, que só vem no evento. Cadê o evento, mano? Aqui, esse aqui de baixo? Não, então vai ser aqui do ladinho. Não, esses aqui não tem Giratina. Caramba, mano, cadê o evento? Ué, tinha um evento aqui de gastar diamante, ou eu tô ficando doido? O que aconteceu? Gente, tinha um evento aqui de gastar diamante, eu tenho certeza. Aqui, ó, nossa, era o primeiro. Ó, tá vendo? Eu gastei 10.100 diamantes e ganhei tudo isso aqui de item, ó. Agora eu tô com 46 itens, dá pra comprar o item exclusivo da Giratina, vai ficar top. Vai ficar top. Ó, tem alguém querendo batalhar comigo ali, é o massacre. Depois faz batalha com os inscritos. Uai, faz. Uai, como assim? Tá falando que meu Blaziken tá fraco, mano? Como assim, mano? Respeita meu Blaziken. Vocês viram isso? Tá vendo isso aqui? Tem Space. Você que falou pra usar o... pra usar o Blaziken. O game tá falando que meu Blaziken não tá forte não, mano. Que trollagem, cara. É, eu gastei 10 mil diamantes da Space. Aí eu peguei... 26. Peguei 26... fragmentos ali do item, pra quando vir a Giratina, eu poder... Pra quando vir a Giratina, eu comprar o item especial dela, porque pelo que eu vi, o item especial só vem no evento. Então tô esperando aparecer de novo agora. Nossa, mano, isso aqui não vai dar nunca, velho. Olha isso. Olha o time. Isso é boot, não é? Não, não tem como isso ser um time normal, não. Olha isso, mano. Isso é boot. Eu tenho certeza que é boot. Eu não quero acreditar que isso seja um time normal. Não tem condições. E a câmera tá bem em cima, hein? Agora que eu vi. Vou jogar a câmera lá pra cima, pessoal. Depois, eu acho que agora se eu fizer isso, acho que pode dar pau na lá. É boot. Sabia que era... Não, tá level 80. Eu não sei se é boot, não. Enfim, vou dar stealth aqui. Ó, ela deu algum ataque ali. Que invocou a chuva, mano. Que é isso, cara? O ataque da Lugia invoca a chuva. Silver... Que isso, mano? O cara cura. Que doideira que é essa? Olha lá. Ué, como que mata um... O que tá acontecendo aqui? Gente, eu tô entendendo mais nada. Vamos ver se o Rupo consegue. Pô, eu tinha que tirar a câmera pra vocês, né? Joga lá pra cima. Ó, Augusto Souza. Fala, Augusto. É nóis, mano. Cara, eu vou dar um Hyper Sense Fury aqui pra ver se eu mato, porque eu não vou conseguir matar essa Lugia, não. Ó, deu U-Turn. Mano, a Lugia tem U-Turn. Entrou o Pidgeot ali agora. Dá outro Hyper Sense. Acertou o Hurricane pra variar. Acertou o Hurricane e ainda acertou um Tailwind ali. Ah, não tem problema, né? Pra mim, tanto faz. Vou dar o Psy Shock aqui e mata. Mas isso aqui é boot, não é? Mas os boot não era level 100? Cara, o T-Space Dog, o Nightboot não quer deixar você falar, mano. Eu não sei o que você tá tentando fazer. Olha lá o... Rapaz. É o Azirro. Entra aí, mano. Não, mas... Não, é sério. Se for entrar... Batalha normal, não vem fazer graça não, porque tem uns caras que é sem vergonha. Tipo assim, você me derrota logo, porque você é bem mais forte que eu. Se você ficar enrolando, eu não vou ficar até no final da luta não. Tá de sacanagem, né? Deixa eu colocar aqui a Diancie. Mas é fácil de você me achar aqui, ô Azirro. É tipo, quer ver? Vai acabar a luta aqui agora, a live tá com um delay de uns 30 segundos. Quando você vê que tiver no finalzinho... Aí é só você colocar pra copiar, pra procurar, que é bem provável que vai cair eu contra você, viu? Mano, e esse boot aqui que se recusa a morrer, como é que faz? Eita, mano. Eu tenho um trauma de Deoxys. Fake out. Ainda vai ganhar mais um de ataque ali. E agora? Como é que é? Eita, mano. E aquela skill LED de prioridade, né? Será que ela tem ataque pra derrotar o Dragonite? Pelo menos velocidade ele deve ter mais. Vou dar um Sky aqui. Mano, eu tô acreditando que é boot, mas tá level 80, vocês estão vendo? Olha lá, ó. Level 80. Tá com as runas de boot. Eu não tenho certeza se isso é boot não, mas eu acho que é boot. Ganhei de você, mano. Queria ver se agora eu consigo. Ah, consegue, sai fora. Mano, olha o Azirro ali fazendo gracinha. O cara tem nem vergonha na cara. O time dele é muito mais forte do que o meu, mano. Você tá de sacanagem. E essa baleia de metal aqui, como é que faz, gente? Como é que derrota um trem desse? Ainda bem que o Groudon tá vivo ainda. Deixa eu pôr ele, inclusive. Ó, o Blaziken tá falando aqui também tem vantagem. Eu vou pôr o Ruba pra setar o Trick aqui. E aí eu entro com o Groudon. E aí eu já entro dando soco e vai fluir bem, hein? Ah, nem precisou. É, eu tô achando estranho isso aqui também. O level que eu tô achando estranho. Eu vou pôr o Groudon. Eu não posso... eu não posso colocar o Blaziken porque como eu tô de Trick Room, provavelmente meu Blaziken é mais rápido que essa baleia. Então eu perderia pra ela no speed. Por isso que eu não tentei. Não, ela era mais lenta que eu. Gente, a gente só vai saber se isso é boot no final, eu acho. Não tem como saber. E essa Lugia bugada aqui? Fire Punch nela. Como assim, mano? O YouTube não notificou, cara? Você tá de brincadeira, Vanils. O dia que eu resolvo fazer live, o YouTube não colabora? Ah, a Lugia tá morrendo. Depois coloca Barry no Blaziken. Nossa, é mesmo, Guilherme Araújo. Pô, bem lembrado, cara. Oh, e essa Lugia aqui que tá de sacanagem com a gente, que não morre? Como é que eu vou fazer? Uai, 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 ela é imune a ataque de fogo? Meu Deus, como é que eu vou matar essa Lugia? Vamos pôr a tapuleira aqui, que eu acho que a tapuleira dá conta. Eu acho. Não, pelo menos dano em mim ela não arranca. Vamos ver quanto que a Mão Blast vai arrancar. Ó, arrancou bem pouco, hein? Cara, olha o tanto que ela cura, mano. Como é que pode um Pokémon desse, cara? Vamos ver se agora o Groudon desativa a chuva dela. Não, desativou. Tá, acho que agora a gente consegue fazer algo. Eu vou ter que me curar antes. Vou ter que me curar. Gente, essa Lugia aqui me dando um trabalho desse, como é que faz? Aí, agora ela morre, ó. Nossa, ainda deu U-turn, aí ela vai voltar. Não, mas ela não ativa o clima não, porque pelo que eu entendi, o que ativa o clima... Gente, olha isso! Ela deu U-turn, puxou o outro deu U-turn e voltou pra ela. Tá, beleza, só eu e o Tornados, agora... Agora... Até ele se cura batendo, mano. Eu nem sabia que esse bicho se cura batendo. Todo mundo se cura batendo. Olha isso. Pronto, matei, finalmente. É boot, gente. Ó, level 98. Amanhã tem uma novidade boa, galera. VIP 0. Quero ver o Diego farmando. Como assim? Tem uma novidade boa pra galera. VIP 0. Quero ver o Diego farmando. Como assim, mano? Eu não entendi, não. Como assim? Me explica aí. Eu quero uma cura dessa na minha Lugia. Eu também quero. Gente, será que isso aqui é boot? Dá uma olhada. Level 98. É boot ou não? Eu não entendi. Não entendi. Deixa eu pôr a Barry no Blaziken aqui, que eu acho que era isso que o jogo tava me avisando e eu vacilando aqui, né? Mãe, sleep mesmo? O que vocês acham? Ó, já completei meu baú aqui, já tem tempo. Deixa eu pôr a Barry no Blaziken aqui. Ih, não é por aqui não, né? Deixa eu voltar lá rapidão, pera aí, pessoal. Ah, pelo histórico mostra? Pera aí, deixa eu só colocar a Barry no Blaziken aqui, então. Nossa, gente, já tem 20 minutos de live? Pô, eu tô achando tão legal, então eu acho que vou fazer mais do que 30 minutos, então. Pera aí, pessoal, vamos fazer o seguinte, eu vou... Vou colocar uma Barry de dormir aqui. Nossa, só... Ah, cara, agora eu entendi, ó, é porque acabou. Tem que comprar. Vou pôr aqui 99. Aparentemente é o máximo. Então acabou a Barry, foi de geral. Por isso que o game tava avisando lá que não tinha Barry. Real. Pronto. 99. Aí, comprei. Gear. Deixa eu pôr pra equipar automático. Ok, acho que agora resolveu. Tá, deixa eu ver aqui, me disseram que pelo histórico tem como ver se era boot ou não. Deixa eu dar uma olhada, eu nem sabia. Aqui, ó. Cliquei no histórico. É, não tem ele aqui não, pessoal, ó. Então era boot mesmo, né? É, aqui, ó, histórico geral. Ó, meu índice de vitória é 67%. É, pessoal, era boot mesmo. Vamos procurar mais uma? Acho que era boot. Ixi, mano, olha o que apareceu. Ah, não, outro boot? Uai, por quê? Cara, eu quero acreditar que isso aqui seja boot. Olha o time. Eu vou ter que... Eu vou jogar a câmera lá pra cima, tá, pessoal? Pra vocês poderem ver, ó. Porque quando eu clico aqui, ó, vocês não conseguem ver o time todo. Tá vendo aqui? Ó, por exemplo, aqui tem o Ivetal, fica bem onde tá a minha câmera, ó. E vocês não conseguem enxergar. Eu tô desconfiado que isso aqui é boot também, viu? Agora, por que o jogo tá assim, eu não tenho a menor ideia. Eita, mano, e esse Infernape aqui? Não, isso não é boot, não. Isso não é boot mesmo. Isso não é boot mesmo, mano. Não tem lógica. 10.800 HP. 3 runa ativada, mano. Ele arrancou menos do que eu pensei que ele ia arrancar. Deu burn. Será que o Dragonite tanca? O ruim é que qualquer porrada que ele der vai dar burn, né? Meu Dragonite vai ficar burn, eu acho. Esse aqui não tá com cara de ser boot. Life Orb. Caracas. Nossa, o tantinho que eu ranquei. Strong não sei o que. Storm Guard. Mano, que é isso, cara? Que é isso, mano? E esse... Gente, isso é... Eu tô perdido, não tô entendendo nada disso aqui. Ele deve ter mais speed do que minha Tapulela, então. Pelo visto aqui. Vamos descobrir agora. Ó, trocou. Então não era boot. Era um cara mesmo. Muito fedado, por sinal. Mas é um cara. Apanhando é pouco. Você até é louco. Olha o nível do cara, gente. Você está louco. Olha isso. Eu não consigo nem me mexer, velho. Não dá. Não consigo. Olha o HP do cara, mano. 10 mil. Não consigo. Isso aqui deve ser nível 100 no mínimo. Olha quanto que o meu roupa arranca do invental dele, velho. 900. E ele ainda cura 1000. Eu acho que se eu tivesse deixado só Infernape já era o suficiente pra ter ganhado. Ah lá, o HP do cara nem se mexeu. Olha o Blaziken aqui, mas tadinho, não vai fazer nada a respeito. Se tiver ataque voador então, aí que não faz mesmo. Olha, eu bati primeiro. Ah, por causa do Trick Room, né? Olha lá. 3 mil que o cara curou, mano. Eu, hein? Falta humildade pra esses caras, sério mesmo. Lua e Sol, eu sou iniciando. Massacrado. Não, Rafael, isso aqui nem valeu, mano. Me recuo, não. Essa não valeu, não. Essa não valeu, não. Essa não valeu, não. Essa não valeu. Quer ver? Eu tô ficando aqui até o final só pra mostrar pra vocês. Quer ver? Ó. Acabou, né? Olha isso. Olha isso. Só falta ser alguém que tá no chat. Se for, vou ficar contrariado, hein? Pessoal, corta essa parte. Corta essa parte. Vamos editar. Vamos editar. Essa parte não vai pro vídeo, não, hein? Essa parte não vai pro vídeo, não. Ixi, eu esqueci de pôr pra gravar. Nem coloquei, pessoal. Vai só ter a live mesmo. Vai ficar sem corte. Ó, apareceu um cara aqui, hein. Eu acho que agora é a nossa chance do Blaziken brilhar. Vamos ver. Isso aqui não tá com cara de ser level 100, não. Tem uma baleia aqui. Ó. Eita, mano. 10 mil também. Eita. O que tá acontecendo? 1k de ataque. Essa de power já é demais. Não, quando tem 1k de ataque já é muito. E quando tem 10 mil? Olha isso. Ah, não dá, pessoal. Não vou ficar dessa vez, não. Basta a outra. Não vou ficar. Sério, olha isso. Level 98. O cara tem 10 mil de HP na Lugia, mano. Como que eu faço? Não dá, não dá. Não, não. Vamos gastar nosso tempo com as partidas mais produtivas. Pera aí, vamos com calma. A gente acabou de levar uma surra. Oh, opa, agora vai, hein. Agora vai. Ó, a gente começou tão bem, hein? Tava ganhando de boa, tinha ganhado 3. Aí agora o maluco vai lá e me aparece com uma Lugia com 11 mil de HP. Ó, agora vai, pessoal. Agora vai, confia, confia. Aí, agora vai, pessoal. Agora, agora vai, confia, confia. Agora vai. Ó. Apareceu ali uma... Lunala. Que tem uma defesa... Eita! E agora? Ele vai dar Protect? Ih, o pior é que eu não tenho saque, hein? Vai, eu vou pôr o Rupa. Mano, eu jurava que o cara ia dar Protect e já pus o Rupa. No medo, mano. Jurava, jurava, jurava. Não, pera aí. Vamos tentar fazer o seguinte. Vamos tentar... colocar o stealth aqui, porque eu acho que essa partida vai ser meio zoada. Vai ser meio zoada, vai ser meio zoada. Ô, T-Space, o boot não tá gostando de você não, mano. Tá, vamos ver, vamos ver. Ok. O cara tá setando o light screen aqui, provavelmente vai pôr... Não, ele só colocou a baleia. Mano... Então, eu já virei mega com Groudon. Rola de eu dar um Toxic aqui. Porque se ela não der mega, ó. Ela deu Ice. Ah, ela tá esperando eu entrar com Groudon. Pra ela poder dar algum ataque. Cara, se ela virar aqui vai ser muito vacilo. Eu vou pôr Dragonite que é mais seguro. O Dragonite virou tanker, vocês repararam isso? O Dragonite, que era o nosso sweeper, agora virou tanker. O que, que ele tem aqui? Cara, ele tem Mewtwo, né? Não, eu vou só me curar, então. É, ele tem Mewtwo. Tá. Dura eu colocar o Blaziken, né? Vamos tentar na frente dele. Eu não acho que é uma boa player, não, mas eu vou tentar mesmo assim. Nossa, não resiste, velho. Muito HP. Muito HP. Não dá. Sem bufar, não dá. Vamos no modo normal mesmo. 8.500, cara. Ele deve ser muito forte. Deixa eu só ver se ele tem... Não, ele não tem safe, né? Não, não tem. Tá, vou dar um Earthquake aqui. Ó, ranquei bastante dela, né? Provavelmente ela vai querer dar o Light Screen. Deixa eu pôr o Ruba aqui. Porque eu não posso deixar ela setar as defesas. Não, ela só deu Rush, ok. Cara, eu vou tentar pôr a Diancie pra ver se eu pego mais alguém aqui no Toxic. Ela deu Light Screen. De novo. Vou dar o Toxic, mas eu acho que ela vai pôr o Mewtwo agora. Eu acho. Não, pôs a baleia. Dragonite se curou? Acho que sim, né? É, o jeito é o Dragonite. Cara, o Blaziken... Coitado do Blaziken, mano. Eu tô com medo de usar alguma coisa e ela colocar o Mewtwo e eu ficar trancado com ele. E ele não vira Mega. Se ele virasse Mega, eu ia ficar mais de boa. Meu medo é entrar com um Groudon e ele virar Mega e me acertar esse Walter Sprout. Se bem que ele já usou dois. Não, o Azirro, ele... Ele tava aí. Vai, dá pra batalhar, cadê? É só ele pra procurar junto comigo, que eu acho que a gente acaba encontrando a mesma luta, não? Olha só, velho. Me deu freeze, o safado. Deixa eu ver se a Tapulê ele tira. Ó. Nossa, mas bem na hora, hein? Bem na hora. Se ele deixasse ela aqui, seria excelente, mano. Matar essa Poipolige ia resolver minha vida. Não sei se eu mato, né? Ela tá com Light Screen. Mas o meu ataque vai estar muito alto. Não, ele colocou o Mewtwo. Nossa, arrancou nada do Mewtwo, cara. Esse Mewtwo dele é muito forte. E agora? Vou pôr o Groudon novamente. Caramba, mano! Que isso, cara? O Mewtwo do cara me deu hit kill, velho. Não, não. Cadê? Que faz? O cara me deu um hit, mano. Não. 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 Me recuso. Acabou o PVP, não tem mais o que fazer. Acabou. Eu não consigo matar o Mewtwo dele mais. Não consigo, acabou. Eu não tenho como matar o Mewtwo dele mais. Não dá, eu vou curar aqui o Dragonite pra ver se ele... Não, eu vou dar uma Momblast. Ó, arrancou até um tanto bom na Lunala ali dele, mas... É, eu acho que curou o freeze do... Cara, eu acho que eu mato ela com um Psy Choque. Nem com... Olha o tanto que eu arranco do cara no crítico, mano. Não dá, cara. Não consigo matar esse Mewtwo dele de jeito nenhum. Era pra mim ser imune aqui o ataque dele, ó. Mas esses Mewtwo acerta a fada. Eu não consigo. Aí. Dragon Call o cara finaliza, mano. Não tem como. Tá, eu vou quebrar o light screen dele aqui pra ver se a gente consegue fazer alguma coisa no... Ah, ainda tem hash. Não dá, mano. Não dá. Não dá. Sem o Groudon eu não consigo matar o Mewtwo dele mais, não. Ai, mano. É, pelo menos a Lugia eu vou matar. O Mewtwo jamais. Ah, vá. Matou nenhum. Cara, já era. Sem o Groudon aqui, eu não consigo tancar essa baleia dele. E aquele crítico do Mewtwo no Groudon lá acabou com o PVP, mano. Aí, eu não causo dano no cara, mano. Esse Mewtwo tá muito upado, cara. Mano, eu não tenho nada contra esse Mewtwo, não. Na real mesmo, eu só queria que ele não fosse imune a ataque de fada, sério. Porque, por exemplo, eu tenho a Tapu nele aqui, que... ele ataca normalmente. Tipo... Olha lá, ó. Era pra me resistir o ataque dele aqui, ó. Eu não resisto. Aí, tipo, o cara me ataca normalmente. Ele mata a Tapu Lele, ele mata o... a Diancie. Deu Dragon Dance. Eu acho que ele me passou na Speed agora. Aí, ó. Dragon Claw finaliza. É. Servidor 171. Siesta. Level 93. Ela é level mais baixo que eu. Fizeram outro Mewtwo pra cauterar ele. Cara, tá cheio de Mewtwo editado, mano. Tá cheio de Mewtwo editado. Não sei o que tá acontecendo com esse jogo. Esse jogo tá muito louco. Tipo, eu não tinha um problema com o Mewtwo em específico. Meu problema é com... Aí, ó. Aqui o outro Mewtwo, ó. Esse aqui é o Mewtwo Fada lá, ó. O meu problema é ele ser imune a ataque de fada, mano. Isso é o que pega pra mim. Acho esquisito, mas tudo bem. Ó, o Axon GB pediu pra mandar salve. Salve aí, maninho. O Eduardo também. Bom dia, Eduardo. Aqui, mano, ó. O outro Mewtwo aqui. Esse aqui é fada, ó. Tem uma, pera aí, tem uma Cartana. Esse aqui vai ser conversão, mano. Certeza que o Charizard vai ser... Todo Charizard que tá aparecendo agora é conversão. Todos. Ó, baleia aí, mano. Dá o Dragon Tail aqui. Eita, era level baixo, 80. É, depois que acabar a live eu vou jogar a câmera lá pra cima, tá, pessoal? Vou jogar ali pra cima do... um pouquinho do meu nick. Cara, então, eu tenho que testar. Eu vou começar de Blaziken. Até agora eu não comecei. Cara, o Pokémon... O Diogo Pendant tem a versão global, cara. Mas eu tenho uma notícia triste pra te dar. É... meia-noite. Meia-noite e 8 horas da manhã. Eu jogo as duas vezes. Eu vou tentar começar de Blaziken aqui agora. Só pra ver o que acontece. Vamos ver. Se ele começar de Cartana... Aí, começou de Rayquaza. Nossa, 8.000. Não dá, não tanco. Inclusive, acho que vai dar o ataque de voador lá, ó. Ele deu só Sword Dance. Ah, então tá ruim, não. Vou dar o Stealth. Me matar ele não vai. Eu acho. É conversão, ó. Drag King... É aquele, aquele ataque bugado que todo mundo tá usando agora. Será que o Dragonite resiste a isso? Era pra resistir, né? Cara, eu vou tentar fazer um negócio muito louco aqui, ó. Não sei se vai dar certo. Que isso, mano? Matou em um hit só, cara. Eu, hein? Tem como tu fazer uma nova conta pra você iniciar nesse jogo? No mesmo jogo, Ana Pereira? Caraca, mas essa conta já é nova, mano. Que isso, mano? A Lugia do... A Rayquaza do maluco tancou a mão blast do meu bichinho ali, velho. Que essa Rayquaza tem, meu Deus? Não morre? O jogo em chinês, Pokémons vários. Naquela loja o DS ensina a criar conta. Pode jogar. Pokémon Pendant. Ele é bom mesmo. Mano, olha o tanto que essa Rayquaza do maluco deu trabalho pra gente aqui agora. E eu nem tenho mais nada pra tancar essa baleia. Upar a Diancie. Pô, se eu soubesse que ele ia só dar o Aizo, eu tinha ficado com o Groudon mesmo, mano. Fala sério, hein? Vou pôr o Groudon. Oh, vou pôr o Rupa. O que tá acontecendo que eu não tô... Que eu tô pegando só uns caras muito roubados hoje, hein? Nossa, olha o tantinho que eu ranquei. Que isso, mano? Outro... Segundo freezer seguido? Olha isso. O que tá acontecendo, meu Deus? Que eu não tô entendendo mais nada. O Vanison, eu acho que esse jogo não vai sair em inglês e português não, viu? Eu tô desconfiado que esse jogo só vai ficar em chinês mesmo, porque não vejo perspectiva pra eles traduzir. O jogo já tem um tempo. Você não pode começar tudo que começou porque sou iniciante no jogo. Ah, não, não, Ana Pereira, mas aí é o seguinte, tem como você, no canal, tem playlist completa aí de iniciando o game mesmo. Aí tem umas dicas, é até melhor pra você, viu? Eu posso até... Bom, eu não posso explanar aí no chat agora, porque, como eu tô aqui, eu tenho medo de dar bug no OBS, porque eu tentei fazer outras vezes e deu pau. Mas, tipo, depois, se alguém puder pegar a playlist lá com da... Ó, Benaden. Caracas, mano, eu não consegui matar nem a baleia e muito menos a Rayquaza do maluco, mano. Ó, vamos ver quem que ele colocou. Ó, eu acho que a Rayquaza agora eu mato. Não é possível, né, mano? Vamos ver. Não é possível, mano. Pelo menos um. Ó, matei um. Matei um, já fiz a minha parte. Já fiz a minha parte. Um eu matei. Um a gente matou. Ó, ó, matei dois. Tão deixando a gente ser feliz. Se eu soubesse, se eu tinha usado o Blaziken antes, mano. Agora lascou. Essa a gente não mata, não. Será que mata? Dá um Fire Blitz aqui? Não, não matei, não. Ó, mas dei burn. Dei burn. Cara, eu... Cara, eu vou dar um Sword Dance. Ó, ela colocou o Groudon. É, mas agora acabou o Trick Room, eu não vou bater primeiro, não. Se eu batesse primeiro, talvez eu ainda matava o Groudon, mano. Aí, ó, a Larissa colocou a playlist, ó. A Larissa colocou a playlist, Ana Pereira. Dá uma olhada lá, que é a playlist completa. Caraca, só tanto que eu ranquei do Groudon, vocês viram? Meu Deus, eu achei que o Blaziken ia virar o game agora, ué. Achei que o Blaziken ia virar o game, sério. Eu acreditei, vocês acreditaram? O Blaziken matou 3 Pokémon do cara, quase foi pro próximo. Se eu tivesse ganhado o Speed no... Ih, mano, ó. Isso aqui é boot. Isso é boot, com certeza. Ah, mas a gente não tá dando azar, hein? Porque eu peguei... Eu enfrentei 2 caras muito roubados e agora veio esse cara que é... Eu acho que isso aqui é boot. Eu acho, posso estar errado. Vou até tentar começar de Blaziken, vamos ver se é boot mesmo. Né? Não é boot, Space Dog. O Space Dog foi mutado de novo. Space Dog, vê o que tá acontecendo, mano. Mano, isso aqui... Cara, isso não é boot, mas também é muito upado. Muito, muito, muito upado. Ah, mano, eu vou ficar só pra ver, mas eu vou morrer com certeza. Que é isso, mano? Como é que ela tem a conversão e eu não tenho? Por que todo mundo consegue conversão nesse jogo e eu não consigo? Isso é a conversão, ó. Ela tem a conversão, eu não tenho a conversão. Esse é o Shiva top 1? Deu pra perceber, viu, Guilherme? Deu pra perceber. Como assim compra? Olha o Space Dog tirando a favela aí. Eu não dou conta, não. Photon Shield? Pacific, Great Move, reduz em 50%. Meu Deus. Ó, a Spirit dele tá no mesmo nível da minha, ó. Tá nível 8. A minha também, quer ver? Eu vou mostrar a minha só pra vocês verem, ó. Se eu sobreviver a um ataque dele, né? Porque eu duvido muito que vai acontecer, mas quer ver? Ó, a dele tá nível 8, ele deu um blast. Ah, não sobrevivi. É, eu não consigo passar desse maluco aqui, não. Só os dois Mewtwo dele ali já dava, mas ele preferiu ficar... Mas se eu tivesse uma Tapu Lele upada também, eu ia fazer igual ele. Eu ia ficar só com ela no game, só de boa. Desculpa aí, porque eu tava um pouco sem falar. É porque meu irmão pegou meu celular, Ana Pereira. Ana Pereira, colocaram ali pra você, no chat, sobe um pouquinho, a lista com as dicas pra você poder seguir. Pessoal, tô ficando nessas lutas aqui dos caras fortão mesmo, só pra vocês dar uma olhada, pra vocês verem como que fica os PVP quando eu vou gravar, mas... Isso aqui, obviamente, eu não conseguiria derrotar esse cara jamais. O cara demorou 7 turnos pra levar meu time inteiro. E aí, bora falar cada Pokémon deles, né? Olha isso. Top 1, é o Shiva, real. Ele é o top 1 de quê? De todos os servidores ou só do server 11? Eu, hein? Esses caras tá muito periculoso, mano. Falta humildade nesses caras, sério, hein? Nossa, mas tá difícil arrumar um PVP hoje equilibrado, hein? Mas é porque na live, quando eu gravo vídeo, normalmente eu faço compilado, né? Aí, tipo, vocês só verem o que deu certo, né? Então, tipo, eu jogo uma hora... Jogo uma hora pra salvar, tipo, 15 minutos de game, normalmente. Vamos lá? Será que vai dar agora, pessoal? Ó... Pelo time que ele tá aqui, tirando a baleia, o resto tudo dá pra gente começar de Blaziken. Eu vou tentar. Olha isso, mano. O Guilherme Araújo falando ali. O cara é o mais forte de todos os servidores. Ó, o Mewtwo fada lá, pessoal, ó. E agora? Eu tinha que dar um Speed Buster aqui. Se ele não me matar... Vamos ver. Se eu tancar um hit dele... Ó, ganhei mais um de speed. Ok. Vamos tentar dar um Fire Blitz aqui, que é o que eu mais ranco. Não sei se eu consigo causar dano, né, mas... Vixe, mano, o cara tem conversão também, ó. Vamos ver, que tanto que vai arrancar. Ó, ranquei pra caramba. Ah, mentira que esse cara... Sério, que esse safado me deu Thunder Wave, mano. Aí, ó, o Thunder Wave dos caras em mim funciona. O meu neles não funciona, não. Vocês estão vendo isso? Mano, eu errei os dois ataques no cara, mano. Finalmente acertei um. Errei os dois. Manda salve e lembra de mim? Mítico Rico. Lembro demais. É o Mítico que era aqui do servidor? Sério? Ó, o High Jump Kick foi, hein? Olha só, hein? Ó o Blaziken fazendo o nome dele, pessoal. Vocês queriam ver o Blaziken em ação? Cara, se eu bater primeiro, ela morre. Vai depender... O problema é que eu tô paralisado aqui, né? E eu não sei quanto que isso interfere. Nossa, olha isso. Olha o menino brilhando. Estão deixando a gente sonhar com o Blaziken. Estão deixando a gente sonhar. Mais um, hein? Olha o Blaziken, vai levar o time inteiro, mano. Pra que tanta ignorância? E por fim... Ah, o Mewtwo dele é mais rápido. Nossa, mas o Blaziken levou todo mundo aí. Sempre confiei no Blaziken. Tô vendo. Caramba, mano, sobrou só o Origem Mewtwo e o outro Mewtwo dele lá, ué. E os dois apanha pra Groudon. Então eu tô de boa, mano. Tô de boa quanto a isso. Olha só, é o Mítico mesmo. Salve aí, Mítico. Tamo aí na atividade até hoje, cara. Vamos ver, será que o Mewtwo era o mais forte do time dele e ele demorou esse tempo todo pra colocar? Eu acho que ele não consegue virar não, hein. 6.000, tá quase mesmo dando de HP que eu. Cara, ele teria que fazer um malabarismo muito louco. Ele não deu aquele Ultra Dragon lá? Vamos ver o level, 85. É, não era level tão alto assim também, né, pessoal? Não sei se dá pra gente... tirar de base não, hein? Vamos procurar mais um? Oh, o Blaziken agora jogou o fino, hein? Eita, mano. Outro time doido. Amém? Quando eu vejo esse time aqui já me dá uma tristeza, cara. Olha lá. Shiny Sky aqui agora, roubadíssimo. Victini também. Não tem um Pokémon do cara que é barato. Ei, que isso, mano? Olha os nomes tudo chinês. Olha que doideira. Que coisa louca que é essa? Será que é boot? Tem como trocar de Pokémon? Com outra pessoa não, João Vitor. Tem como você trocar sem... Nossa, vou nem ficar, pessoal. Fala sério, olha isso. Não dá. 11.000 de HP, nome chinês. Level 100, Toshiro. Eu, hein? Diego tá com azar de pessoa... Não, hoje tá benzido. Vocês não estão entendendo, não. Hoje, não sei o que tá acontecendo. Os que eu tô achando mais ou menos meu level não tá dando não tá dando muita luta. E os que tá level mais alto é tipo esses caras level 100. Ó, agora é essa que eu acho que vai rolar, hein. Essa que eu acho que vai rolar. Essa tá prometendo. Cara, o ruim é que ele tem um roupa ali, né. Cara, eu vou de Blaziken de início. Na Rilego 10.000. Será que eu resisto a um ataque dela? Deixa eu tentar. Misty Rock. Nossa, não resiste não. Meu Deus. Olha o tanto que arrancou, mano. Tá é louco, cara. Será que é mais forte? Não, todo mundo ali tem 10.000. Ah, não dá, mano. Olha isso, mano. Eu arranco 800 dos caras, cara. Não vai dar pra... Level 99. De onde são esses caras? O que tá acontecendo hoje? Qual é o seu nível? Ana Pereira, o meu nível é 96. O problema não é o meu nível. O problema é o estilo de jogo. É porque eu sou VIP 0. Eu vou mostrar aqui pra você, ó. Pera aí. Aqui, ó. Ó, o meu nível é 96. O problema não é bem o nível. O problema é a conta, né? Aí, ó. Minha conta é VIP 0. Então, tipo... Pra lutar contra esses caras que farma, é mais difícil porque eu não tenho tanto Pokémon forte assim igual eles têm. Os caras têm 10.000 de HP. Aí é difícil. É difícil você conseguir batalhar com os caras level 100 porque a diferença é muito grande. Um tour pela conta. Então, eu vou fazer... Uau, o mesmo cara... Gente, sério que eu saí, entrei e foi o mesmo cara? Não acredito. Vamos ver. Não, esse não é o mesmo cara não. Tá. Giratina braba, tá vindo em... Ô, Guilherme, tá vindo, Isso, Eric Nascimento, por causa do canal, exatamente. É porque, tipo assim, eu fiz essa conta, VIP 0... Pra poder ajudar o pessoal, porque tipo, tinha muita gente que quer jogar, mas ah, tal, não vou pagar. E fica difícil pra você manter um canal, tipo o meu, por exemplo, que é VIP 0. Igual essas gameplay que eu tô fazendo aqui pra vocês agora. Pra mim fazer gameplay dessas aqui pra vocês e tipo igual o PVP que eu tô tirando aqui. E pra ser uma coisa justa, eu preferi deixar a conta VIP 0. Eu acho que fica mais competitivo dessa maneira. Ó, vocês viram que o cara já perdeu o Tapu Koko ali, né? Deu Water Sprout. É, o Tapu Koko dele já foi. Ele só tem o Ultra Mewtwo. Eu vou só me curar. E deu Ice. Nossa, arrancou, hein? Vocês viram o tanto que arrancou o Aizo dele? Mano, se ele me der mais um Aizo, eu vou dar um Sky. Eu vou... Nossa! Ixi, mano, dei azar. Não, nem tanto. Não, dei azar sim. Porque eu fiquei preso com o cara, né? É, não foi muito bom da nossa parte. Mas se eu tivesse prendido a... Se eu tivesse prendido ali a baleia... Era vantagem pra gente. Então, de certa forma, não foi tão ruim. Ah, tá bom. Quase matei ele. Deu lixo de rock. Ok. Mano, olha o tanto que arranca. Quase morri. Não sei se eu ponho o Groudon. Acho que vou tentar pôr a Diancie. Tá, ele pôs o Groudon dele. Ok, tudo bem. Vamos colocar Stealth. Eu queria te dar minha conta VIP 11. Você não quis. É, não, a conta do Mítico tá aí, VIP 11 até hoje, pessoal. Ele me ofereceu, mas eu não quis. Só explicar pra vocês, por causa do canal. Essas coisas dos bastidores o pessoal nem fica sabendo, Mítico. É porque é o seguinte, como eu queria fazer a conta VIP 0 pra ensinar o pessoal, eu acabei não pegando, mas o Mítico tem uma conta VIP 11 que ele queria me passar. Se pegar essa conta VIP 11 dele, rapidão a gente conseguia farmar horrores aqui. Deixa eu colocar aqui. Cara, eu tinha que arrumar um jeito de curar esse Dragonite, mano. E agora? Como que a gente vai fazer? Deixa eu ver se dá tempo de usar um rush aqui. Olha só, o cara matou facilmente ali agora. Vamos pôr o Blaziken. Será que a gente tanca um Earthquake? Se eu tancar um, eu acho que eu mato ele na próxima. Se eu tancar um. Só um. Não tanca, mano. Não tanca. Não tanca, mano. É, vamos ter que... Vamos ter que pôr a Tapulele pra trabalhar. Vai, Tapulele. Vou dar o Pacific mesmo. Caracas, mano. Olha o tanto que o cara arrancou. Esse grau dele tá... Esse Groudon dele tá brabo, viu? Não, o Mítico tem uma conta VIP 11 que ele queria me passar. Ele falou assim, cara, upa minha conta VIP 11 aí pro canal e tal. Eu falei pra ele assim, mano, mas se eu upar essa conta VIP 11, e aí quando eu for fazer vídeo de gameplay, vai ficar meio complicado pro pessoal e tal. E agora, como é que mata essa baleia? Ainda bem que a gente tem um Groudon, né? Eu não sei se eu consigo ganhar essa partida aqui não, pessoal. Tá muito difícil. Ah, colocou a Narrilego. Cara, o maluco me seta Lichrock só de encostar, cara. Isso é loucura. Vou tentar dar um Earthquake aqui pra ver se mata. Ó, pelo menos ela vai morrer, né? Aí, morreu. Que de certa forma é bom. Eu acho que vai entrar com um Kyogre aqui agora. Eu acho. Entrou. Mas pera aí. É o Pacific terreno, não. Não vai tancar. Tá, vou usar a Diancie de saque. Ótimo. Nem tanto, né? O cara tá curando ali trocentos mil. Vamos fazer o seguinte. Eu vou pôr o Groudon. Que aí ele não tem safe. Ou tem? Não, ele não tem safe. Vou dar um Earthquake. Ó, já arranquei bastante. Aí eu venho com o Rupa. Ok, Rupa tá aqui. Dou o Hyper Space tranquilão. Que aí se ele entrar com a baleia, eu tô de boa. Ah, eu arranquei um tanto bom. Compensa dar outro ataque aqui nele. Mais um, ele já morre. Ele deu Ultra Dragon. Arrancou razoável, mas tudo bem. Aí, ó, esse é o eu acho que esse é o primeiro PVP equilibrado que a gente tá tirando nessa live, hein? Arrisco a dizer isso. Ó, ok, o Mewtwo já era. Ih, ele tentou proteger. Ah, eu não vou te entregar o meu Rupa. Ainda mais que ele vai querer usar aqui, ó. Mas eu tô na vantagem por enquanto. Não sei, né? O jogo aqui dos mais espertos. Me deu Ice. Aí agora ele vai Acho que vai jogar o Mewtwo. Vou dar o Dragon Tail aqui. Pô, se eu tivesse dado o Earthquake, eu tinha matado, né? É isso aí. Cara, eu vou bater primeiro. Ele vai vir com a baleia. Acho que vai dar. Porque eu bato primeiro, ele vem com a baleia. Aí eu entro com o Rupa e volto com o Groudon. E eu acho que eu mato. Montaria não dá atributo, Eric Nascimento. Não dá. O Mítico, essa conta tem muito tempo parada. Guilherme, ela tem um tempo que tá parada. Ela tá no meu servidor. Mas é VIP 11, né, cara? VIP 11 é VIP 11. Se recupera fácil. Ainda mais com esses eventos que tem aí. É a conta do Mítico. Eu não sei se ele ia vender. Ia vender, Mítico? Montaria ajuda a upar o Rotom vermelho. Aí eu não sabia não, Aizo. Real, não sabia. Eu vou até olhar isso depois, viu? Deixa eu colocar aqui o Groudon. Que ele só tem a baleia agora. Aí, ó. Pronto. E é isso que a gente precisava. Vamos dar o Earthquake. Gritou ainda, vocês viram? Ele bate primeiro, vocês viram, né? Não sei se ele vai tentar dar hash. Não, ele não tentou, não. Ó. Mano, olha isso. Olha o level do cara. Gente, vocês estão vendo o level desse cara? O cara é level 85, cara. E deu esse trabalho todo. Será que era VIP? Tô chocado. Eu achando que o cara era level 90 e tantos. Eu vou tentar comprar um Lugia ou Dialga. Vixe, um monte de coisa. Não, não. Vendi parada. Eu ia passar pra você. Eu ia pra Larissa. Montaria, evolução, Eric Nascimento. Moço, você está perdendo a oportunidade de fazer uma série VIP 11 rumo ao top 1 no canal. Nossa, desinstalei o jogo porque eu não tenho muito espaço. Como assim, Julia Lima? Ó, o Nightboot deu bloco no T-Space de novo, mano. T-Space, o que que tá acontecendo, mano? Gente, vamos mais uma saideira, que eu acho que a gente já tá com uma hora de live pra não desgastar. Semana que vem eu prometo pra vocês se vai ter mais. Se vocês prometerem que vai estar aqui pra assistir, a gente tá com um pessoal bom, tem 18 pessoas assistindo a live, mas inicialmente eu quero fazer só uma hora de live pra não desgastar. Gente, esse time aqui, boladão desse jeito, o que que tá acontecendo? Alguém me explica. Tô acompanhando o T-Space. Eu tô vendo, eu só não sei porque que o boot tá te mutando. Tô tentando entender. Ih, ó, parece que a conta do cara é level baixo, pessoal. Eu não sei porque... A Larissa tá jogando não, Mítica. A Larissa não tá jogando não. Pessoal, eu prometi inicialmente que eu ia... Ele tentou me dar desable, vocês viram? Eu prometi inicialmente que ia fazer só uma hora de live. Mas tem 21 pessoas assistindo a live e eu tô com dó de encerrar a live. Eu não sei o que que eu digo pra vocês. Vocês querem que a gente faz mais um pouquinho de PVP? Porque esse seria o final, ó. Já deu uma hora. Mas como tem um pessoal bacana aí assistindo, aí é com vocês. O que que vocês acham? Vamos fazer mais meia hora pra não ficar desgastando? Mais uma hora de live? O que que vocês acham? Tem 22 pessoas assistindo a live, tem 18 likes. Não, até meia-noite não tem como não. Sou de Goiânia, Eric Nascimento, sou de Goiânia. Preciso gastar dinheiro pra ficar forte no Pokémon? Não, mano, a minha conta é VIP 0. Eu não posso ir até meia-noite porque agora há pouco o pessoal começa a reclamar de barulho. Ó, o cara tentou se bufar ali e... Aí, ó, mais meia hora, era level 75. Pessoal, então tá bom, eu vou mais meia hora de live com vocês, tá? Pra não desapontar o pessoal. Vamos ver se a gente consegue achar algumas partidas. Cara, a gente já fez um monte de partida hoje, já estamos até subindo de rank, já estamos Platina 4. Aqui é o bairro, aqui é Vila Rosa, Eric Nascimento. Pessoal, a conta é VIP 0. Ó, ixi, aquele cara de novo. Não vou lutar com aquele cara não, mano. Me recuso. O que me derrotou só com o Ivetal lá, vocês lembram? Ué, o Aizo... O Aizo... Deixa eu ver se é esse cara mesmo, pera aí. Deixa eu só confirmar. É, não, esse cara a gente já enfrentou. Não vou enfrentar ele, não. Esse cara a gente já enfrentou aí, ó. Level 100. Eu acho... Nem vou enfrentar esse cara de novo, não, gente. Fala sério. Eu não matei nenhum Pokémon dele, mano. Isso é um absurdo, cara. Passando vergonha aqui na minha live. Fala sério. Uai, o Aizo, como que faz? Não tem como batalhar com o Aizo? Não tô te achando, ainda vou conseguir. Você tá procurando? Como é que faz? Ó? Ô, não tem o trem lá de global servidor, o Aizo? Eu vou lá e procuro, ué. Pera aí. Vou sair dessa luta aqui. Aí eu vou ver. Parece que tem uma parada lá de global. Aí a gente tenta lá. Mano, se ele começasse de Greninja... Se ele desse Netplot de Greninja, a gente conseguia farmar ele de Blaziken. Vamos ver. Ele começou de Rayquaza, mano. Aí já bagunça um pouco o sistema, né? Rayquaza não dá. Rayquaza não dá. Pra Diancie aqui. Ainda mais que agora tem aquela Rayquaza conversão lá. Aí, ó. Esse ataque aqui é muito roubado, mano. Essas Rayquaza tá muito roubada. Um ataque ali muito louco que cura o HP, que faz terreno e tudo. Não tem como entrar no cross quando o PVP tá ativo. Ah, sério, mano? Não, então pera aí. A live tá com delay de... Tá com delay de 30 segundos. Quando eu falar... Quando encerrar aqui o PVP, esse aqui que eu tô fazendo, você conta aí uns 30 segundos e coloca pra procurar. Beleza? É 30 a 15 segundos que tá de delay na live. Vamos tentar fazer desse jeito, vamos ver se vai dar certo. Ó, deu Nash Plot. Dei Toxic. Ah, vou dar um Rock Tomb. Eu acho que ele não me mata em um hit só, não. Eu acho. Não tenho certeza. Golden Shuriken. Ó, não é que matou? Ok. Olha lá, acabar a luta aqui. Eu vou esperar uns 15, 30 segundos e vou colocar pra procurar pra ver se eu caio com o Aizo, que o Aizo tá querendo batalhar comigo de novo. Olha, eu jurava que o cara ia tirar o Greninja, o cara não tirou. Aí, ó. Peguei os dois de esse ataque dele. Vou tentar dar hash aqui. Ó. Curei. Até agora eu tô bem, né? Tô bem. Vou dar o Hyper Space aqui pra matar ele. Nossa, ele colocou o... Tapu Koko bem na hora. Com a metade da HP. Será que o Tapu Koko me mata com Hyper Space? Com o U-Turn? Ah, deu Light Screen. Ó, achei que ele ia dar U-Turn. Ó, deu crítico. Nossa, então o principal aqui contra eu já foi. Ele vai querer te telar durante a batalha. Não, mas tá com delay, Mítico. Porque a live ela deve estar com delay de uns... Eu chuto aqui mais ou menos que a live tá com delay de uns 30, 20 segundos. É, o pessoal tá querendo ver. Gente, mas a conta do Aizo é upada. O Aizo, ele tá fazendo graça aí. Vocês estão achando que vai ser uma ótima player? Não vai ser não, hein? Já tô avisando. A conta dele é muito upada. Eu deixei morrer porque não compensa. Uai, o cara saiu. Como assim, mano? Uai, ele tá... Eita, o PVP tava bom. Tá, ó. Vou esperar. Beleza, eu tô esperando. Esperar mais ou menos aqui uns 30 segundos, que é o tempo que ele vai ver ali pra live que vai carregar pra ele. 30 não, mais ou menos uns 20, né? E aí eu coloco pra procurar. Começou lá, tá mais ou menos 15 segundos, tá? Eu acabei de olhar ali, não tá 30 segundos de delay não. Vamos lá. Acho que agora já deu, viu? Vou colocar pra procurar aqui agora. Vamos ver se vai aparecer o Aizo aqui. Esperei 30 segundos, acabou o PVP e coloquei pra procurar de novo. Eu acho que não é ele, né? Que eu saiba não, ele não tem Mar Shadow e nem Narrilego. Ó o Siesta, ri, né? Ri. Que isso, Rai? Como assim, Rai? Tá, ok. Eu acho que é uma conta level alto. Provavelmente eu nem vou ficar até o final, mas de todo jeito. Cara, tem algum outro jogo igual esse? Cara, que eu estou jogando hoje em dia é o Pokémon Pendant, mas ele tá em chinês. Tem playlist dele no canal. Eu postei um vídeo hoje que eu capturei um Pokémon Shiny surtado. Quem quiser assiste lá, tá bem... Tô todo despirocado lá, mas real eu fiquei bem empolgado mesmo. Eu vou fazer o seguinte, porque eu já vi que esse cara vai ficar de sacanagem aqui com a gente. Eu vou colocar aqui a minha Diancie. E vou setar o Stealth também. Porque o cara setou o Stealth dele. É... Mas ele é fácil jogar, viu, Luiz Henrique? Bem fácil, inclusive. Bem fácil de jogar. Ó, colocou um negócio ali pra curar a galera. Ok. Acho que eu vou entrar com a Tapulele, né? Acho que ela é fria aqui. Vamos tentar pôr o Blaziken pra ver. Giga Drain. Aí, ó, não arranca nada. Ó, já ganhei um Speed Buster. Dá um Sword Dance aqui. E agora, mano? Que eu acho que ele não tem... Aí, ele colocou o Marshadon. Ganhei mais 2 de Speed. Ok. Fire Blitz livre aqui. Não vou conseguir minha revanche com o Diego. Como assim revanche? Foi você que ganhou, não foi não? É fácil, viu, Luiz Henrique? É serão. O jogo é bom. E tem PVP também. Depois eu vou gravar um PVP pra vocês verem o tanto que é legal. E essa Lugia aqui, pessoal? Será que ela capota com Fire? Fácil, né? Cara, o Blaziken é bom. Só que tem a hora certa dele entrar. Se vocês não souberem a hora certa de colocar o menino no jogo, ele não faz mais nada. Esse aqui eu vou... dar um flare aqui também. Nossa, olha o tanto que resistiu. Caracas. Resistiu bastante, hein? Eu vou é dar mais um Sword Dance aqui. Eita, agora eu morro. É. Nossa, mano. O Venossauro dele tancou o fino aqui agora. Tá, vamos pôr a Tapulele. Pra ela poder acertar aquele Pacific nele. Ah, é? Uai, mano. Que doideira, Aizo. Eu achei que você tinha ganhado, mano. Depois eu vou gravar pra vocês, pessoal, PVP no Pokémon Pendant, viu? É legal. Só que é muito mais rápido, viu? Não demora assim, não. É coisa rápida. Lá, qualquer vacilo, você já perde o jogo. Mas tem um Tiranitar lá também que é muito, muito doido. Ó o AZE7. Salve aí, maninho. Caraca, mano, tem 26 pessoas assistindo a live. Isso é um recorde. Acabei de começar, mas já é um recorde. Muita gente. Quero agradecer demais aí a vocês que estão acompanhando, viu? Tem disputa de clã, Mítico. Só que, tipo assim, sai daqui, eu vou te mostrar um negócio. Você não vai acreditar. O servidor virou uma bagunça, mano. Tipo, tem muita gente muito upada. Olha isso, mano. O cara tá se bufando na minha frente. Que cara de pau. E se choque, né? Que eu não sou bobo. Pronto. Que safado, cara. Olha, a Tapulele praticamente levou todo mundo. E aí, Mítico, é o seguinte, cara. Os caras, Mítico, agora os caras querem ver sua conta VIP 11, mano. Mítico, depois manda lá no WhatsApp a conta lá pra me logar e mostrar pros caras. Porque senão eles não vão me largar em paz. Eles querem ver sua conta VIP 11. Vou mostrar pra eles. Mítico, só pra você dar uma ideia rapidão aqui. Só pra você ver o que tá acontecendo com o servidor. Atualmente... teve fusão de vários caras, então pra você ter uma ideia. O clã... Cadê o clã? Aqui, ó. Vamos dar uma olhada no rank aqui. Ó, de power eu tô em 28, porque tem uns caras aqui no VIP 11, né, que tá no rank 1. Na liga eu tô no 45, mas isso aqui eu nem tô fazendo muito, então nem tem tanta diferença. Dex eu ainda tô em 30. O clube, a gente tá em 35, porque olha isso. Olha o tanto de gente que tá na nossa frente. Então, tipo... Tá muito difícil agora. Na verdade, por aqui, né, que a gente olha. Eu olhei errado aqui, ó. Aqui, ó, Clube Lixo. Olha aí, insanos. Olha lá onde que tá o Mystic aqui. Lá embaixo, mano. A gente tá em sexto. Olha o tanto de clube mais forte que entrou. Aí tá tenso. Batalha PVP de clã agora tá uma coisa louca, viu? Coisa louca. Tá, vamos lá procurar mais uma batalha aqui. Essa foi boa, viu? Essa valeu. Essa valeu. Olha, a ZE7 eu falei salve pra tu. Lá em cima eu não falei, não? Se não falei, vou falar de novo. Ó, Eric Nascimento. Demasiado, o Crow é eu. E aí, cara? Eu acho que eu te coloquei como membro elite, viu? Eu acho. Vou até olhar ali agorinha pra ver. Ixi, esse time aqui que eu nem vi direito. Ah, pessoal, aqui já não vai compensar muito o... da Stealth, porque esse cara aqui limpa o campo, ó, quando entra. Mano, e agora? Como que faz? Eu vou fazer mesmo assim, porque ele só pode fazer isso... 2 vezes, se eu não me engano. 9.000 de HP. Mano, eu acho que a gente não consegue matar esse cara. 9.000 de HP, normalmente é um cara level 100 mais. Normalmente, né? Vamos tentar dar um bait aqui pra ver se a gente consegue colocar o... Caraca, só deu Sword Dance. Tranquilão. Vamos ver se a gente consegue dar um bait aqui. Nossa, mano. Não dá não, cara. Eu não consigo. Vamos tentar o Groudon. Vamos tentar o Groudon. Pera aí. Antes da gente sair, vamos tentar o Groudon. Só pra ver o que, que vai acontecer. Mewtwo, Fada e Metal. Ele tem a mesma tipagem da Mawali. Não dá, mano. Não dá. Vou sair. Pera aí. Tão de brincadeira, né? Vamos ver. Ó, level 96 Frozen. O Pamplate está osso. Não, eu gastei 10.000 aqui upando plate hoje. Vocês não estão entendendo, não. Vocês não estão entendendo. Esse aqui não deu, pessoal. Esse aqui não tinha como, não. Você tá de sacanagem com a minha cara. Como é que tira PVP com um cara desse, mano? Tem uns caras que... Aí, ó. Vamos ver se esse aqui vai dar. E, tipo... Difícil a gente achar alguém VIP 0 nesse nível. Vocês já repararam que a maioria dos caras que chega no nível que a gente tá aqui agora... Tudo dona. Não tem problema, mas o problema é que eu tô pegando uns caras, tipo assim, level 98, 97, tipo, muito farmado. Ó. Eu acho que vai dar Nest Plot, então eu vou dar Dragon Tail. Minha conta ainda está com 3 meses, ainda chego. Esses eventos aí tá ajudando muito, mano. Tô quase plate 4. Não, os eventos tá show de bola. Cara, mano, o maluco me arrancou... Metade do HP no double galho ali. Vocês viram aquilo? Ó, entrou um célebre. Vou tentar me curar aqui, né? Olha isso, mano. Como que faz pra matar um cara desse? Dá o Hyper Space aqui. Se pá, ele ainda sobrepõe, quer ver? Porque se eu não matar ele, ele dá Energy Ball. O ruim é que eu perdi o Groudon, né? Então agora já era a defesa ali, ó. Vai ser muito difícil a gente contornar esse cara aqui agora. Muito difícil. Caramba, mano. Olha o tanto que o cara arranca. Não tinha o que fazer ali. Não tinha o que fazer. Eu acho que o ataque de fada dele arranca um absurdo meu. Eu acho. Vamos rezar pra que ele troque. Eu acho que ele não vai trocar, não. Se ele me der o ataque de fada, é capaz que mata. Aí ele colocou a Lugia. Eu não vou conseguir matar a Lugia. Vamos ver quanto que eu arranco dela no Fly Blitz. Se eu tivesse setado o Stealth, cara, talvez a Lugia morresse aqui agora. Aí, ó, o Butiscala dela ativou. Aí, ela morria. Ela morria. Real, ela morria. Real, real, real. Tá, vamos tentar aqui pôr o Stealth. Cara, se eu tivesse começado de Diancie, eu tinha matado a Lugia e talvez eu conseguia virar o jogo, cara. Agora eu não vou conseguir mais, não. Você já tem quantas flautas da Giratina? Mano, eu tô com... Eu estou com... 286. 286, isso mesmo. Mas alguém falou alguma coisa lá? Não, é, eu não consigo matar esse Mewtwo aqui. Será que o Blaziken faz alguma coisa? Porque eu acho que ele é mais rápido que o Blaziken. Eu acho. Vamos ver. Eu acho que ele é mais rápido. Ah, não, eu era mais rápido. Ó. É, só, pessoal, se a gente tivesse começado com... O meu vacilo aqui... Foi que eu não comecei de Groudon. Se eu tivesse começado de... Ó, se eu tivesse começado de Diancie, setado o Stealth, eu tinha ganhado o cara. Ai, meu Deus. O que tá acontecendo entre o T-Space Dog e o Nightboot, mano? Olha isso. Mano, é só o cara finalizar o jogo. Eu não tenho nem mais Pokémon. Ah, eu não vou ficar, não. Ficar tá de sacanagem, né? Aí não, né, pessoal? Vocês estão de brincadeira, né? O cara, era só o cara finalizar, tá com um Pokémon de fada com eu de Rupa, o cara dá um ataque fada. Ele já tinha ganhado, ué. O cara parar pra ficar corando? Não dá, né? Esse é os momentos que eu fico grilado, que aí tem, dá vontade de colocar isso aqui, ó, pra falar da... Uns caras desses. Fala sério, né, mano? Tô de boa. Tô de boa, tô tranquilo. Vou começar com a Diancie aqui. Ok. 7.800 de HP. Rugal. Vamos lá, Rugal. The best. Não, ele tá com alguma coisa, alguma coisa ele aprontou. Tem gente que é a favor de eu ser mutado, sacanagem. Ai, cara, eu não sei o que tá acontecendo aí com você, mano. Alguma coisa tá acontecendo aí. A gente teria que entender melhor. Cara, eu vou, infelizmente, eu vou deixar o Mewtwo dele matar a minha Diancie. Porque é o seguinte, pessoal. Se eu trocar ali, pode ser ruim pra mim. Eu depois qualquer coisa eu entro com roupa e a gente tira o buff dele. De boa. Ele tá só mais um de ataque. Será que ele mais um de ataque mata o meu... O meu Blaziken? O que vocês acham? Só um de ataque? Eu teria que tancar um golpe. E depois... E depois dar um... Ó, ele trocou pro Tapu Koko. Não, então agora eu acho que... Eu acho que agora a gente ganha, hein? Eu não entendi porque que ele trocou pro Tapu Koko, pra falar a real pra vocês. Já vou dar o Fale Blitz aqui. Space versus Nightboot. Não, o Nightboot tá acabando com o T-Space, mano. Pessoal, o cara me deu a vitória aqui. Vocês acabou de ver isso? Ele tava com o Mewtwo mais um. Eu coloquei o Blaziken, aí ele pegou e trocou. Agora já era, porque eu coloquei o Stealth. Aí é isso aqui que eu falei pra vocês, ó. Agora a Lugia não tanca, não. Com Stealth em campo ela não tanca. Ah, a baleia também não tanca, não. High Jump Kick ranca demais, mano. É, 130 de dano, né, mano? Olha isso, quer ver? Vai ser só o bicudão. Olha lá. Ó. Aí, já era. 5.700. Level 91. Tá vendo? Mano, o Blaziken, ele é absurdamente brabo, mano. Absurdamente brabo. Vamos lá? Dependendo do tempo que for agora, vai ser a saideira, hein, pessoal. Já tá dando 10h30, a gente tá indo pra 1h30 de live, ou mais? Quanto tempo? Deixa eu dar uma olhada aqui. 1h30 de live. Acho que essa é a saideira. T-Space, você não sabe o que é ameaçar com a cabeça na mira de um ataque. Aprendi agora. Os caras desse jogo, às vezes, perdem alguns neurônios durante a batalha. Eu não entendi não, mano. Era só o cara ter me atacado, tá ligado? Ele tava na vantagem. Olha, esse time aqui, o problema é o seguinte, pessoal. Quando os caras têm a Lugia, eu não mato nenhum hit só. Eu preciso setar o Stealth. Olha lá, eu preciso setar o Stealth. Vou dar o Stealth Rock aqui. Vamos ver. Aí, deu Dragon Dance. Não, Azil, a gente vai marcar. Relaxa, relaxa, a gente marca. Durante o dia também tem. A gente faz uma live no sábado, alguma coisa assim. Outro dia. E aí, você aproveita e a gente combina. Porque durante o dia é mais fácil da gente se encontrar e tirar PVP. Pode ficar de boa. Essa live aqui foi a live teste, nossa. O cara tá só aumentando o ataque ali. Eu tô de boa com isso, porque eu vou pôr o Ruby e vou tirar o ataque dele. Então, tranquilo. Tranquilaço. Aí, ficou menos um de speed. Eu podia simplesmente entrar de Blaziken aqui e já meter o bicudão, né? Que ele não vai ser mais rápido que eu. Vamos meter o bicudão direto? O que vocês acham? Será que eu tanquei ele mais 2? Vou meter o bicudão, pronto. Caramba, mano. Eu fiquei com medo. Que ele pôs a Beedrill? Eu não entendi, não. Eu vou é dar Sword Dance. Eu não vejo uma maneira da Beedrill me matar. Será que é com Endeavor? Impressionante. Cara, como vocês têm... É só você que tá tendo problema com esse... Achei que ela ia me dar poison, mano. Eu ia ficar muito triste. Ó. É, isso aqui vacilou. Eu tô desconfiado que ele é level baixo. Porque a Beedrill dele só tem 5.000 de HP. Ih, é level baixo. Caracas, mano, esse Sceptile aqui tá parecendo Endeavor com Kick Attack. Eu vou dar o Explode Kick. Esse Explode Kick aqui, pessoal, ele força o cara a trocar, tá? Aí, ó, é... Olha que safado, vocês viram o que ele tentou fazer, né? Vocês viram ali? Pegaram essa jogada? Vocês viram ali o que aconteceu agora? O cara queria me dar Endeavor com o Kick Attack. A gente deu o Dragon Tail nele ali, já era, ó, level 85. Ele jogou bem. Tentou fazer a malandragem, mas eu já coloquei aquela skill Já coloquei aquela skill no Blaziken justamente pra isso. Aí, pessoal, a gente tá até subindo de rank, ó. Ah, o Mítico, Diego é bom, nunca duvidei. É, né? Não, mas o cara queria, vocês viram lá, era Endeavor e Kick Attack. Os caras tão malandro, mano. Tão usando Sceptile pra fazer isso agora. Endeavor, Kick Attack, lá se foi o seu Pokémon. Esse cara aqui eu acho que a gente não mata não, hein. Esse Mewtwo de... Olha o Mewtwo do maluco. Olha isso. Gente, esse aqui é o Mewtwo de elétrico ele acerta ataque em ground. Não, eu vou até colocar aqui só pra vocês verem. Se liguem, se liguem. Olha isso. Ó, ele deu um ataque elétrico e vai acertar no meu Pokémon que é Ground. E aí, procede isso? Vocês viram? Vocês viram o roubo? Ataque elétrico em Ground. Vou vazar, fala sério, né? Tem como ficar aqui não. Level 100. Tá, vamos procurar mais um. Saideira, hein, pessoal? Saideira, saideira. Eu sei que tem muita gente acompanhando a live, mas real, prometi que a gente ia fazer 1 hora de live, já fizemos 1h30. Se vocês prometerem estar aqui de novo, a gente faz mais live no sábado, na sexta. E aí a gente vê outros dias pra fazer live, se tiver uma boa aceitação de vocês. É porque aí esse vídeo vai amanhã, né? Vamos ver se o pessoal vai assistir ainda. Você viu o Mítico? O Mítico ficou bolado ali. Mítico, o Mewtwo, ele ataca Groudon, mano. Você não tá entendendo. O Mewtwo, ele dá um ataque elétrico e ataca terra. Basicamente isso. Ah, não. Não, Eric Nascimento. Relaxa aí. Não, isso aí eu vou trazer. A próxima live eu logo. Não tem como não. Ele vai me passar no zap aqui ainda. Não dá pra fazer isso hoje, não. Desculpa. Eu posso ter passado imagem errada aí pra vocês. Semana que vem o Mítico me manda lá e eu logo e mostro pra vocês como é que é a conta dele. Mas eu não tô conseguindo achar o Aizo aqui e T-Space. Como é que faz, mano? Eu não entendi também, Vanilson. Não entendi. Meu nome do nada apareceu aquele sinalzinho ali na frente agora e tá assim. Não entendi por que tá desse jeito. Não entendi. Tá meio louco isso aqui. Tá, ele deu um Earth... Ih, level baixo, pessoal. Vocês viram ali? Vamos fazer o seguinte. Vou pôr o Dragonite aqui. Que eu já dou um Dragon Dance e já finaliza logo. Pronto. Pra gente... Nossa, tô morrendo de fome também. Caraca, chega deu calafrio aqui agora. Com fome. Tá. Aí, ó. Saiu, era level 80. Pessoal. Ó. Deu aí as 1h30. Né? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou procurar mais uma partida pra ver se a gente acha um PVP massa. E aí a gente sai. Não, essa daqui não tem jeito, mano. Essa aqui não tem jeito. Essa conta aqui é muito upada, mano. Aí não dá, aí quebra minhas pernas. Saideira a gente tem que sair com uma luta boa, mano. Essa luta dos caras aqui não. Fala, Demasiado, um salve. Vixe, subiu muito o chat. Uai, apagou o Nightboot. O Nightboot mutou ali, eu não consegui ler o seu... Não consegui ler o seu comentário, viu? Depois, se você puder, manda de novo. Ora, é a Nick. Essa Nick aqui é muito forte também. Ok. Vamos procurar uma saideira, hein, pessoal? A gente tá em busca. LBAMV. Salve aí, maninho. Prazer ter você aqui prestigiando a nossa live. Nightboot opressor. É, o Nightboot ele tá de sacanagem aí com a galera. Pelo menos o T-Space ali já levou altos blocos dele. Ok. 9.825 de HP. Vamos ver. Vamos ver. Critou. Eu não entendi até agora se aquele ataque é dragão, se ele é vento, eu não sei o que que é aquilo. Vamos ver. Ah, ela deu Dragon Dance. Ok. Tá, deu um espacinho ali pra gente dar uma curada, né? Vou tentar dar um toxic aqui agora. 9.825 de HP. Ó, o jogo travou. Bom, pelo menos aqui pra mim tá travado. Voltou. Vou dar Toxic. Agora ela deu Mega. Tá, vamos lá. Critou de novo. Mano, mas só sai crítico essa Rayquaza? O que tá acontecendo? Entendendo, não. Tentar dar aqui um Rock Tomb. Eu vou entrar de roupa pra pegar o buff dela primeiro. Ó, arranquei bastante dela. Achei que ia arrancar menos. Caramba, ela arrancou muito, né? Arrancou muito mais de mim. Nossa, mano, olha o tanto. Eu, hein? Vou... E agora, mano? O Groudon não mata. A Tapuleira se entra... Não, mas acho que a Tapuleira finaliza. Não é possível que a Tapuleira não passe esse cara no speed, mano. Passou. Pior que eu sou vizinho no Rio. Fala, Demasiado. Um salve aos Mugiwaros Server 1 que vai ficar em nossos corações. Salve aí, maninho. Nossa, salve demais. Quem que era você lá, mano? Só pra mim saber. Era o Jack Carvalho mesmo, a sua conta no server 1? Eu lembro demais. Ó, o cara colocou a baleia aqui, ó. Ok. Ah, o Groudon ainda não virou mega. Tá, deixa eu ver se eu tanco. Vamos ver se eu tanco primeiro, né, pessoal? Calma, vamos com calma, vamos com calma. Water Spout. Ah, não tanco não. Não tanco mesmo. Vou dar uma cura. Uau, o cara saiu. Ele tinha ganhado. Jebs Eduardo, manda um salve. Salve aí, maninho. O cara ganhou, pessoal, mas ele saiu. E a gente prossegue aí pra achar uma luta massa. Então tá bom, eu vou finalizar a live quando tiver uma luta boa. Quando falar, essa luta foi boa, finaliza a live. Ok? Combinados, né? Passamos aí já do tempinho. 1h32. Será que vai ser essa a batalha prometida? Essa é a partida prometida? Ó, o HP do Charizard tá mais ou menos compatível com o meu, hein? João Vitor... É muito fácil, mano. Você pode farmar. Inclusive, tá tendo eventos aqui agora que você troca por ticket, né? É bem fácil, inclusive. Tá, colocou ali o Charizard. O Vanilson mandou um iaê. Salve, mano. Vou ficar de olho se eu não ser multado até lá. Vai não, T-Space. Relaxa, mano. Ixi, esse era level 73. Ih, pessoal, a gente continua na nossa luta pra achar o desafiante final, hein? Uma hora a gente acha. Lembro do Brock gemado, era bravo. Era mesmo, mano. Ó, pessoal, nosso rank subiu mais ainda. Estamos em platina 4. A gente começou, a gente tava em platina 3, eu acho, não sei. Subiu mais. Vixe, esse aqui tá brabo, hein? Naganadel, Solgallium, Lunala, Mewtwo, Greninja. Só a galera da maldade. Começar de Groudon. Ok. Vou dar o Dragon Tail aqui, porque ele pode dar o Nash Plot. Vamos ver. Nash Plot, Nash Plot? Nash Plot. Sabia, safadinho. Pronto. Esse já não é mais problema pra gente. Safe? Não. Nossa, Earthquake aqui, safe, safe, safe. Sou level 43. Será que tem como eu pegar um bom? Claro que tem, João Vitor. João Vitor, fica ligado, tem uns eventos. Agora, enquanto sair daqui, eu vou te mostrar. Só pra tu ficar ligado. Pessoal, eu vou pôr o Dragonite pra tancar o Water Sprout aqui da baleia, porque ele vai virar mega. Aí, ó, virou. E aí você troca por ticket, você batalha, ganha um ticket verdinho e troca para os Pokémon. Eu vou fazer uma mega giratina conversão daqui uns dias, vai ficar topíssima. E tem alguma coisa para cauterar meu Dragonite? Ah, tem Ultra Mewtwo. Não, então vou só curar. Vou só curar. Caraca, o maluco me mandou uma Blizzard, cara. Vou só curar. Vou pôr aqui o Groudon. Ok. Cara, primeira vez que eu vejo alguém usando Blizzard e não Ice Beam numa baleia, hein? Cara, vamos tentar colocar o Blaziken. Ó, até agora deu bom. Vou dar um Sword Dance. Vixe, mano, esse ataque é tipo fada? Que é isso? Nossa, com um crítico arrancou 2000? Ixi, agora a gente mata, não é possível, mano. Nossa, mano, não matou? Olha isso, mano, o cara tancou. Choquei. Choquei, mano, o maluco tancou. Mas agora acho que a baleia dele não tanca não, viu? Colocou o Greninja. E ele vai dar o Water Shuriken. Certeza, certeza, certeza. É. Dava pra ter salvo, mas... enfim. Não era mais relevante. Mas foi very bad. Eu queria terminar essa partida com... o Blaziken vivo. Mas tá bom, a Tapulele vingou ele. Ficou ótimo. Manda um salve pro Azaf. É o nome da sua conta, LB? Azaf? Essa é a sua conta no jogo? Qual que é o seu servidor? Tem Space Dog procurando trabalhar. Pessoa pergunta qual a sua especialidade. Tem Space Dog. Sou especialista em ser mutado. Os caras estão trollando o T-Space Dog. Ó, esse aqui tava bom a partida, só que ele saiu. Ok? Essa foi boa, pessoal. Saideira, hein, pessoal? Sério, agora é sério. Eu tenho que comer. Foi o combinado. Semana que vem tem mais live. Vou deixar agendado pra todos vocês ficarem esperando. Dessa vez eu não avisei ninguém, só apareci de uma vez, mas próxima vez a gente vai combinar direitinho, tá bom? Vou deixar programado no YouTube, vai ser um trenzinho mais organizado, tá bom? Vamos lá, pessoal, saideira, hein? Essa a gente vai ter que fazer merecer, hein? Importante. Olha o Blaziken, fez o melhor que Metagross nessa live. Não, o Blaziken já fez milagre, mano. O Blaziken lutou o filme. Ah, vou mostrar, João Vitor, vou mostrar. Olha o T-Space Dog mutado de novo. Vou mostrar, João Vitor, antes de sair daqui eu te mostro o evento. Aí semana que vem, pessoal, que essa aqui vai ser nossa última luta. Semana que vem, aí eu faço a programação. O Mítico, me passa lá a conta se você não for usar mais, pra me trazer pro pessoal, que eles querem ver qual que é a conta VIP 11 que vocês querem. Eu acho que isso ficou curioso. Não, mutado você não foi não, T-Space, mas você levou meio que um strikezinho ali do jogo, do boot, olha lá, ele deu uma silenciada em você. É Caps Look, viu, T-Space? Ali o boot tá falando que é Caps que você tá colocando. Ó. Fire Punch. Eu vou dar o... Eu dei o O3, mas eu nem vi se ele tinha fada ali no back pra poder... Pra poder tancar, mano. Ah, não tinha não. É uma baleia. É uma baleia. Acho que ela morre, hein, pessoal? Tô mais um... Morreu. Esse cara que vai ser uns level 90, viu? Top 10, melhores novelas. Diego em busca da saideira. Não, mas agora já achei a saideira, AZ. Sai fora, mano. A outra partida foi topíssima. O cara era level 91. Essa aqui também tá boa. É porque o cara deixou o Dragonite bufar, né? O Dragonite depois que bufa, já era. Felipe Jesus. Fiz o Ultra Necros. Ele tá matando os Mewtwo 2 fada pra mim. Ah, eu boto fé demais, cara. Mano, eu vou dar um Sky nesse... Que é o seguinte, ele vai roubar os buffs, ó. Eu vou dar um Sky, que ele fica preso comigo. E aí eu dou um O3 e finalizo. Aí, ó, pronto. Já me livrei do Rupa. Falta só mais um, né? Não, faltam dois. Falta o Greninja. O qual eu acho que eu não mato com um O3. Ó, matei. Tava bufado, né? E agora a Lugia. Que é o mesmo esquema. Eu dou um Sky. Não sei porque que o cara quis tentar dar defoga. Ixi, ó, fiquei confuso. Vou dar um Sky e dou um O3 que eu acho que a gente mata. Nossa, ele tem Hard Helm, mano. Só o recuo do cara arrancou um absurdo. Aí, pessoal, então é isso. 91 também, ó. Level 91. Pessoal, eu vou só mostrar ali pro pessoal que tá acompanhando a live. Onde que a gente toca os Pokémon de evento. E aí eu vou finalizar e semana que vem eu faço mais live, tá? Eu prometo. Aí eu vou pedir pro YouTube fazer arrumadinho, deixar salvo aí pra vocês verem também. Vamos lá dar uma olhada? Nossa, mas hoje a gente lutou demais, viu? 1h30 só de porrada. Aqui, ó. Pessoal, seguinte, vamos lá. Quando vocês fazem a rota... Deixa eu passar aqui alguma coisa qualquer. Aqui, ó. Quando você batalha aleatoriamente em qualquer coisa... Eu vou batalhar nessa daqui, ó. Quando você batalha aqui... Pra pegar esses itens... Tem a chance de vir café ou nugget. Quer ver? Eu vou esperar vir um aqui, ó. Aqui, ó. Vê o café. Eu tenho 18. Mas tem outro item também, que é o nugget. Deixa eu ver se eu pego aqui também. Ele é até mais fácil de vir, inclusive. Aí, ó. Esse aqui. Oxi. Passei rápido demais. Pera aí. Eu vou pegar de novo. Pera aí que eu vou pegar mais. Vai dar sorte, tá, pessoal? Né? Ela não é 100% não. Não é 100% não. Tem que dar sorte de vir. Por exemplo, aquela hora ali eu dei a sorte. Agora eu já não dei mais. Aí, ó, veio um café, de novo, e veio o nugget, tá vendo? São esses itens aqui. Com esses itens, vocês vêm aqui, ó, e dá pra trocar por Pokémon, ó. Vocês vêm aqui no evento, né, bônus evento. Aí tem aqui o festival evento, bem aqui embaixo, tá escrito aqui, ó, festival em charge. Você tem que trocar o seu café e o nugget por esses itens verdinhos aqui, ó, Whisper Charging Volt. Esses Whisper Charging Volt aqui... dá pra trocar por Pokémon, por itens e tudo mais. Por exemplo aqui, ó, esse Shiny voador mesmo, você troca por 3 desse. Foi o que eu fiz, se eu não me engano. Ou eu peguei na roleta, nem me lembro. Você troca aqui por esse. Tem como você trocar por itens também, ó. Por exemplo aqui. Ó, o Mewtwo de armadura, fala nisso, ó. Mewtwo de armadura de metal e elétrico e dark, tá aqui, ó. Custa 14 tickets. Como que arruma esse ticket? Também aqui. Vocês vão vir aqui e vai trocar, ó. Tem o bônus evento aqui. E aqui fala, lá, ó, por exemplo, lá precisava de 3. Aqui dá pra me trocar 11. Então eu pego esses tickets aqui, vou lá no evento aqui, ó, e troco pelo Pokémon que eu tiver interessado. Tá vendo, ó? Aqui tá falando que o Latios é 19, a conversão dele é mais 10. E aí tem outros Pokémon também. E cada dia vai trocando os Pokémon também. Então, tipo, cada dia não, ele troca de... Se eu não me engano, é de 3 em 3 dias. Se eu não me engano. Então, por exemplo, hoje é 9, tá falando aqui... É, isso, de 3 em 3, ó, de 9 a 12. Então, tipo, é assim que vocês vão conseguir Pokémon. Pessoal, basicamente isso, tá? Agradeço a todos vocês que... O Destroy Mewtwo vai vir na roleta semana que vem? Muito bom, cara, muito bom. Ah, tá, vocês querem ver a flauta da Giratina. Pessoal, aqui, ó, flauta da Giratina, a gente tá com isso aqui, ó. Tá, 286, a gente precisa de 300. Falta 14. Mas eu vou dar um jeito. Fora isso, eu já peguei tudo, pessoal. A gente já tem a Mega Evolução. A gente já tem a Conversão. A gente já tem os moves especiais. E agora também a gente já tem o suficiente pra comprar o item. Então mesmo só falta a Giratina. Pessoal, então o vídeo vai ficar por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado aí de ter acompanhado essa live. Eu fico muito agradecido de vocês estarem aqui, ter acompanhado. Tem aí 22 pessoas assistindo simultaneamente, o que pra mim já é muita coisa. Eu nem avisei, então, tipo assim, pra vocês que compareceram, eu só tenho a agradecer mesmo. Obrigado por assistir, dá like, compartilhe os nossos vídeos. Vejo vocês no próximo vídeo ou na próxima live, vai ser semana que vem. E tchau!